Para fazer esse biscoitinho, eu vou precisar de 10 gramas de sal, 200 ml de leite, 2 ovos, 100 ml de óleo e meio quilo de polvilho azedo. Bom, aqui eu coloquei para ferver 200 ml de leite, 100 ml de óleo e o sal junto. Gente, o meu óleo e o leite já ferveram, né? Aqui eu tenho os 500 gramas de polvilho azedo. Agora eu vou colocar o leite com o óleo fervido aqui nessa massa. Bom, gente, já escaldei o meu polvilho com o leite, o óleo fervente e o sal, né? Agora eu vou acrescentar os 2 ovos. Bom, gente, a massa ficou assim. Se vocês quiserem fazer o biscoitão, esse já é o ponto. Aí pode só enrolar e colocar para assar. Mas como eu não quero o biscoitão, eu quero aqueles biscoitinhos crocantes. Eu tenho aqui 250 ml de água, eu vou acrescentar aos poucos até dar o ponto que eu quero para fazer os biscoitinhos. Bom, o ponto é esse aqui, ó, para colocar no saco de confeiteiro, ou então corta-se um saquinho no fundo, né, e coloca a massa. Eu não gastei a água toda, depende do polvilho. Olha, gente, que massa. Esse é o ponto, ó. Ó, coloquei aqui tudo no saquinho, ó. Cortei o bico do saquinho e coloquei a massa dentro. Isso pra quem não tem o saco de confeiteiro, né? Bom, gente, os biscoitinhos já assaram. Olha que belezinha que ficaram, ó. Ficaram sequinho, igual aqueles de saquinho. Olha.